minha roupa, beleza? Sem falar um pouquinho. Você sabe que eu sou tagarela. Eu tinha que ter que falar alguma coisa. Já clica em gostei se você gostou desse vídeo. Não deixe você se inscrever aqui abaixo no canal se você ainda não é inscrita por aqui. E me acompanha também lá nas redes sociais. Tá tudo por aqui, ó, passando pela tela. E também confere aí o meu... direitos autorais de propaganda. Esse especial aí que a gente vai deixar pro final. Você está no tédio? Tá procurando coisas novas? Então, venha para @carol, beleza que inspira. Venha fazer parte da família que menos cresce no Instagram. Lá você vai encontrar fotos engraçadas, fotos de produtos babados e muita maluquice. @carol, beleza que inspira. Venha fazer parte dessa família.